história é essa aí, cara? Vocês estão falando aí? A rosca ali no... A rosca, tá... espanou a rosca? Agora eu consegui já. Interessante que esse foi legal. Não. Vai enfiar o dedo no outro. Esse aqui não. O que você tá falando aí, cara? Fala pra caramba! Eu tô falando que eu botei meu carro pra lavar, o cara botou água. Invincible. Essa galera aqui é da onde? Fala tu, Cristiano. Fala comigo que eu tô cansado. Tá cansado? Nem pedalou ainda? Tô há 10 minutos pedalando. Já fiquei cansado. E aí, meu amigo? É moicano, ó. Toda vez que eu pedalo, sai o moicano. Vai ficar maneiro.
Verdade. E aí, Xarope, como é que você tá? Tranquilão. Da taralha lá. Chegou rápido, né? 3 quilos de pão. Porra, não, é Deixa eu ver, pão, mostra aqui esse pão aqui. cheiro de 3 quilos de pão. Caramba aí. E aí, Aninha? Pensei que era você. Tá tudo bem, Aninha? E aí?